Vamos ser honestos? Você gosta do Marquinhos Gabriel? Você acha que ele é mortinho Gabriel? Lentinho Gabriel? Ou não? Você acha que ele é o Messinho Gabriel? Olha, eu fiz essa pergunta hoje para ele na coletiva e a gente vai ouvir a resposta. E eu vou trazer com exclusividade números impressionantes de Marquinhos Gabriel na questão física. E vamos fazer um comparativo de toda a carreira dele para o momento dele, para tentar, de alguma forma, mostrar ao torcedor que faz críticas que, pelo menos, ele podia ter um pouco mais de complacência com o jogador. Ou não, já já aqui no News. Vamos falar também do nosso adversário, o Clube Náutico Capibaribe, que vai jogar pela primeira vez com torcida contra. Afinal, parece que os ingressos em Recife, ó, já foram. A torcida do Vasco também vai comparecer por lá. E o Maracanã, interesse do Vasco grande. A direção, mais uma vez, foi ao governador do estado para colocar pé firme. O Vasco quer participar da licitação. E vamos dar notícias. Aquele gramado que estava encharcado contra o Curitiba. Por quê? A logo da Pixbet verde vai ficar nessa cor mesmo? A gente vai tirar essa dúvida. E vamos dar uma grande notícia no final a respeito do Pitch Soccer Vascaíno, que a princípio deve viajar para a Rússia para representar o nosso clube no Mundial. Essas e outras notícias num Avenues recheado a gente vai trazer já já. Depois dela, toca meu amor, vem guitarrinha. Alô turma, grande abraço, um abraço gigante a todos vocês ligados aqui no canal Atenção Vascaínos. Está entrando no ar o nosso Avenues, o nosso vídeo de toda noite, que você gosta tanto, que você curte tanto. Dê aquela curtida, aquela compartilhada nos seus grupos de WhatsApp, de Telegram, de Facebook. Avise que o Avenues está entrando no ar. Conto com você, sempre, toda noite aqui. Quero que você também seja membro do canal, para você poder participar do Arquibancada do AV, que você possa estar no nosso grupo de Telegram, aqui embaixo. Olha, é muito fácil, gente. É muito barato, preço de um café por mês. O que que você está esperando? E um outro recado, hein? Para aqueles que querem fazer parcerias comerciais com o canal Atenção Vascaínos, mande e-mail para a gente, comercial@atençãovascaínos.com. Olha, é tranquilo. A gente discute na boa, sem problema nenhum. Vou dar um recadinho do Renda Extra para você, lucrando em home office. É um curso que está vendendo legal. Muita gente acreditando. É isso aí, para trabalhar em casa, na segurança do seu lar, sem nenhum tipo de problema com patrão, com trânsito, zero. Também por conta da pandemia, todo mundo quieto em casa. Você trabalha, ganha em dólar, sim, as empresas pagam você em dólar. Mas primeiro você precisa aprender como é que você faz. Vai ter uma equipe de suporte que vai dar todos os detalhes para você. R$47,00, o link está aqui embaixo na descrição. Eu não entendi, o dinheiro é devolvido. Mas olha, é muito difícil que você não pegue o jeito. Não é tão difícil assim, não é tão complicado. E você vai ganhar dinheiro. Lucrando em home office, mais de 10 mil alunos já trabalhando, satisfeitos com o resultado desse curso. O que você está esperando? Olha aqui, hoje foi mais um dia de treinos no CT Moacir Barbosa. Você está vendo aí as fotos do craque da fotografia do Vasco, Rafael Ribeiro. O Vasco está se preparando para pegar um jogo dificílimo domingo contra o Náutico. É sempre um jogo complicado, independente da época. Me lembro bem o jogo de 2011, quando o Vasco foi campeão da Copa do Brasil. O Náutico vinha bem, vinha com um time chato. O Vasco foi lá dentro, meteu 3-0, que tinha um time muito bom. Mas o jogo foi complicado, o clima pesado. E o Náutico vem de 3 vitórias nos últimos jogos. É o 9º colocado com 44 pontos. E é um confronto direto, porque o Náutico vencendo o Vasco, passa o Vasco da Gama. Agora, o Náutico, antes dessas 3 vitórias, vinha de 5 derrotas. 17 gols sofridos nos últimos 10 jogos. O time está tomando muito gol nessas últimas partidas. Em relação ao jogo do turno, que o Náutico jogou muito melhor que o Vasco, e o Vasco conseguiu empatar no finalzinho, passe de calcanhar do Arthur Salles, e o Morato fez o gol, olha só como é que eles mudaram. Alex Alves, goleiro, não está mais. Brian, Carlão, Chiesa, Maciel, Matheus Trindade, Rafinha, todos esses não estão no time titular. Somente Jean Carlos, Raudinei, volante, e o atacante Vinícius, além do Camutanga, que está fora. Fernando Diniz praticamente está definindo Valber para substituir Ricardo Graça na partida de domingo, apesar que Hernando e até o Rômulo andam treinando nessa posição. O Hernando é da posição, o Rômulo
anda também treinando nessa posição, mas a princípio o Valber deve ser o escolhido. A bola parada com o Giancarlo é sempre muito perigosa, foi no turno e ele vem batendo muito bem na bola, é um excelente jogador, vai completar domingo 100 jogos com a camisa do Timbu. E ao zagueiro Rafael Ribeiro, que na ausência do Camutanga, Rafael Ribeiro que fez gol inclusive na vitória em cima da Ponte Preta no final de semana, que o Vasco tem que ter muita atenção, até porque a bola parada defensiva do Vasco, o Vasco vem sofrendo demais. Até por isso, aquilo que foi falado hoje pelo Emerson Rocha de manhã tem fundamento mesmo. O Léo Matos pode ganhar uma posição para poder crescer a defesa do Vasco da Gama. Mas Diniz tem uma certeza, a intensidade, posse de bola que o Náutico tem, o Vasco hoje também tem. Como foi faltando no primeiro turno, claramente para todo mundo, o Náutico tinha muito mais intensidade de jogo. Hoje o Vasco tem uma intensidade igual. Vai ser um jogo pau a pau, um jogo muito complicado. Mas, para que o Vasco tenha essa intensidade e tenha posse de bola, um jogador tem sido fundamental. Olha, eu vou até parar aqui. Você vai até me xingar, você vai até reclamar. Mas o que eu posso fazer? Aliás, hoje, na Vasco TV, eu fiz uma pergunta na entrevista coletiva do Marquinhos Gabriel que eu tinha que fazer. Porque todo mundo chama o Marquinhos Gabriel, a gente vê pelo chat. De lentinho Gabriel, mortinho Gabriel. E aí? Eu tinha que perguntar isso para o jogador. Olha, mas antes da gente ouvir a resposta dele, eu quero falar do Marquinhos Gabriel para a gente fazer comparação, um histórico comparativo. Jogador de 31 anos, chegou no Vasco com um contrato de produtividade e com esse currículo, com esses números. Olha só, em 2020, ele jogou 4 partidas pelo Cruzeiro, não fez nenhum gol. 16 jogos pelo Atlético do Paraná, 2 gols. Em 2019, fez 52 partidas pelo Cruzeiro, 4 gols e 7 assistências. Em 2019 também, no Al Nassr dos Emirados, 18 jogos, 5 gols e 4 assistências. Em 2018, no Corinthians, 21 jogos, 1 gol apenas. Também no Corinthians, em 17, 34 jogos, 3 gols, 4 assistências. No Corinthians, em 2016, quando o Corinthians o comprou, 39 jogos, 6 gols e 2 assistências. Em 2015, no Santos, onde se notabilizou e apareceu mais, fez 44 jogos e 9 gols. Em 2014, ele jogou no Palmeiras, 19 jogos e 2 gols. Em 2013, no Bahia, onde Fernando Diniz o conheceu, 45 jogos e 4 gols. Em 2012, no Sport Recife, 39 jogos e 5 gols. Em 2011, no Inter, onde ele se formou, ele é gaúcho, no profissional, 6 jogos e nenhum gol. E no Avaí, para onde foi emprestado, 19 jogos e 4 gols. Comparando, olhe só os números do Marquinhos Gabriel agora no Vasco. Em pouco mais de 10 meses de Vasco, menos do que uma temporada, 37 jogos, 17 a mais do que em 2020. E muito próximo das melhores marcas desde o início da carreira. 7 gols, 4 a mais que 2020. 5 assistências, 5 a mais do que em 2020. Com Fernando Diniz isso. Ele é top 3 em distância percorrida, distância em alta velocidade, distância relativa, a distância que o atleta corre por minuto. A gente vai trazer esses números já já. E é o segundo jogador que mais atuou com Fernando Diniz em minutos. No Campeonato Brasileiro de 2021, considerando todos os atletas do Vasco, ele lidera os rankings de assistências para gols, 4, e de finalização, 31 gols. Fazendo uma comparação, na temporada que ele mais jogou foi em 2019, 52 gols. Ele não vai bater agora. Mas existem outras temporadas, como no Corinthians, em 2016 e 2017, quando fez 39 e 34, que ele vai bater. Já bateu, inclusive, com 37 jogos. Em relação a assistências e gols, participações diretas, é a melhor temporada dele junto com essa temporada que ele teve no Cruzeiro. Então, Marquinhos Gabriel está vivendo um ótimo momento. É um jogador que está sendo muito útil. E ele fala sobre a importância do Fernando Diniz nessa subida de produção dele, nesse ano que ele está terminando agora jogando um ótimo futebol. Eu acho que não só no meu crescimento individual, né, mas no coletivo da equipe toda. Acho que é nítido o crescimento da equipe, né? A gente tem demonstrado isso nos jogos, e a tendência é com os treinamentos, com os jogos, a gente crescer mais ainda para conquistar o nosso objetivo, que é o acesso.
E a gente vai lutar até o final, até quando tiver chances e passa por esse jogo de domingo aí contra o Náutico. Mesmo assim, ele é um jogador que se cobra muito. Ele admite, tem que melhorar, tem que crescer. Não é isso, Marquinhos? Não, eu sou um cara que me cobro muito, né? Nos jogos, nos treinamentos. Quando eu erro alguma coisa, eu sei que eu errei, então eu vou procurar acertar na próxima tentativa. Eu sei que o torcedor tem o seu lado coração de ver as coisas, mas aqui dentro a gente tem muita convicção do que a gente tem feito, na nossa evolução. A evolução depois que o Diniz chegou aqui é muito grande, então, individualmente falando de mim agora, ele para mim foi muito importante, me deu muita confiança, e como eu falei, não só para mim, mas como para a equipe toda. Então a gente vai procurar cada vez mais evoluir como equipe para conseguir o nosso objetivo. Agora eu vou mostrar uma lâmina para vocês, que é exclusiva nossa, de números que a gente recebeu, informações da fisiologia, a quem agradecemos, e da preparação física do Vasco da Gama. Os números de Marquinhos Gabriel rendendo em termos físicos. Muita gente diz que ele é mortinho e lentinho. Olha, ele não é nem morto, nem lento. Ele é vivo e veloz. Se não, vejamos. Distância percorrida. Contra o Curitiba, ele foi o segundo que mais correu. 12.814 metros, 12 quilômetros em média. Contra o Sampaio Correia, foi também o segundo, com 11.486 metros. Contra o Goiás, foi o jogador que mais correu, mais de 11 quilômetros. Contra o Brusque, foi o segundo que mais correu naquele campo horroroso, quase 12 quilômetros, 11.970. E contra o Cruzeiro, foi o primeiro, correndo 11.686 metros. Distâncias em alta velocidade, quer dizer, correndo muito. Contra o Curitiba, foi o terceiro, com 1.110 metros. Contra o Goiás, o terceiro, 951 metros. Contra o Brusque, terceiro, 961 metros. E contra o Cruzeiro, o segundo, com 975 metros. Distâncias em sprint, quer dizer, o quanto ele consegue correr em alta velocidade. Contra o Curitiba foi o terceiro com o melhor sprint, 117 metros, correndo em alta velocidade. Contra a Ponte foi o segundo, com 202 metros. E em todos os últimos jogos do Vasco, esteve no top 3. Ações de força, para as pessoas que acham que ele é lento, aceleração e desaceleração. Contra o Curitiba foi o segundo que mais teve ações de força na partida. E também contra o Goiás, o segundo. São números impressionantes de um jogador que chegou sob o signo da desconfiança, porque vivia machucado, e de repente faz uma temporada espetacular. E eu perguntei isso para ele, se o que está acontecendo tem alguma explicação, e se pelo fato de, mesmo com todos esses números, ainda ser taxado de mortinho Gabriel, lentinho Gabriel, se isso de alguma maneira magoa o jogador do Vasco da Gama. Não, eu acho que essa questão de mídias sociais eu acabo deixando de lado, não acompanho muito. O meu único prazer é estar dentro de campo fazendo o meu melhor pela equipe que eu estou defendendo agora, que é o Vasco. E essa é a questão, trabalhar cada vez mais. Acho que os meus números, vou fazer o possível para melhorar, mas o que mais me cativa agora, o que eu mais quero é subir de divisão, colocar o Vasco na Série A, que não devia ter nem saído da Série A, então a gente tem que colocar o Vasco de novo lá. E a questão da parte física é resumida toda no trabalho, né? Acho que no futebol a gente não tem sorte, não tem nada mais do que trabalhar, que a gente vai conseguir nossos objetivos, tenho certeza. Juntamente com o grupo aí, trabalhando forte, que a gente está no caminho certo. E para concluir, Marquinhos Gabriel fala do Náutico. E olha, admite, o Vasco está forte, muito forte. O jogo será difícil, mas olha, eu sinto no time do Diniz uma vontade de ganhar nos aflitos gigantesca. Não é isso, Marquinhos Gabriel? Eu acho que é mais uma decisão para a gente, né? A gente tem levado isso como uma tônica nossa, né? Foi assim contra o Sampaio, foi assim contra o Confiança, contra o Brusque. Então vai ser mais uma final e vai ser assim até o final do campeonato. A gente tem mais 8 decisões, precisa de uma pontuação alta aí pra gente subir. A gente sabe dessa responsabilidade, a gente vai fazer de tudo pra conseguir esse objetivo aí, que na nossa cabeça só tem um acesso. O time treina amanhã de manhã, sábado de manhã,
com a presença da torcida e depois segue para o aeroporto. No início da tarde de sábado, viaja para Recife para o jogo de domingo, 16h, no Estádio dos Aflitos contra o Náutico. Vai ser um jogaço, vai ser um grande jogo. No próximo bloco, vamos falar do Clube Náutico Capibaribe, que também vem muito forte. E vamos falar de venda de ingressos em Recife. Sei não, eu acho que o negócio lá acabou, hein? A torcida do Vasco também acabou com os ingressos. A gente volta já já depois do recadinho da 1xBet. Chega perto aqui, chega bem pertinho. A promoção da 1xBet para você ganhar camisas oficiais do Clube de Regatas Vasco da Gama persiste agora no mês de outubro. Entre no link, no primeiro comentário aqui no vídeo. Vai lá, faz um pequeno depósito, 5, 10, 20 reais e mande para promoções@atençãovascaínos.com o print desse depósito e você vai concorrer a uma das 4 camisas oficiais. Oferecimento da 1xBet. O que você está esperando, hein? Ganhar camisa assim? Moleza pura. 1xBet, parceira do canal Atenção Vascaínos. E o nosso adversário, hein? O Náutico Capibaribe já tem um time definido desde cedo, com algumas voltas, alguns reforços e também um desfalque. Quem vai trazer as informações mais uma vez nessa semana, colaborando conosco, muito obrigado ao querido Paulo de Tarso, da Rádio Transamérica de Recife, que nos traz as informações do Timbu. Conta do Náutico aqui, Paulo de Tarso. E aí, pessoal, tudo beleza por aí? Olha só, mais uma vez chegando aqui do Recife falando sobre o adversário do Vasco. O Náutico, do técnico Hélio dos Anjos, tem a sua equipe praticamente escalada para o jogo. O Náutico com uma semana cheia de preparação para enfrentar o Vasco nesse confronto direto na briga pelo G4. No gol joga Anderson, a defesa Hereda, Iago, na vaga do suspenso Camutanga, Rafael Ribeiro e na esquerda Júnior Tavares. O meio-campo com Haldner em volta para o time após suspensão, Matheus Jesus e Jean Carlos, que no domingo vai completar 100 jogos com a camisa do Náutico, são 27 gols com a camisa do time pernambucano desde 2019, quando ele veio aqui para o Timbu, após disputar o Campeonato Paulista daquela temporada pelo Mirassol. Na frente, Vinícius volta para o time também, após suspensão, Jailson e Caio Dantas na referência de ataque, o Caio que tem 3 gols nos últimos 3 jogos. A expectativa é de uma grande partida, afinal, tanto o Náutico quanto o Vasco estão crescendo na classificação e a briga é sim pelo G4 da Série B do Campeonato Brasileiro, com os ingressos para o torcedor do Náutico já vendidos, né? Lembrando que para os vascaínos são 290 bilhetes. O Paulo, muito obrigado, querido. Falou agora da questão dos ingressos. Olha, eu fui hoje no site futebolcard.com para saber como é que estavam as vendas. As vendas começaram às 15h, eu confirmei com a assessoria de imprensa do Náutico, mas quando eu entrei ali por volta de 17h, todos os outros jogos que estavam disponíveis continuavam disponíveis para venda. Já no link para Vasco e Náutico estava lá: não há mais ingressos, não tem mais jogo disponível. Bom, a informação que eu tenho é que, pelo menos, o Vasco tinha 290 ingressos para os seus torcedores. Se não há mais disponibilidade, e aí? Os ingressos foram vendidos ou deu problema no site? Não acredito que, volto a dizer, entrei em todos os links de todos os jogos e todos funcionavam. Só o do jogo Vasco e Náutico que não havia mais nenhum tipo de disponibilidade de ingresso. Portanto, ao que parece, a torcida do Vasco, mais uma vez em Recife, 290 ingressos apenas, foram vendidos rapidamente. A torcida cruzmaltina vai comparecer com 300 vozes no domingo no Estádio dos Aflitos. E olha, o goleiro Anderson do Náutico também está conosco aqui no Avenews e vai começar falando sobre isso, porque é o primeiro jogo do Náutico em que a torcida visitante vai estar presente. A torcida do Náutico comprou todos os ingressos disponíveis para ela. Eram 3 mil, menos aí 290, vamos arredondar, 2.700 ingressos comprados. A torcida do Náutico esgotou em menos de um dia. Vamos saber do goleiro Anderson se tem alguma diferença de ter também torcida visitante. Eu não sei dizer bem se a torcida pode fazer diferença dentro do campo, né? Até porque a gente vem de 2 resultados positivos fora de casa, jogando com a torcida do adversário. Então, a gente em nenhum momento a gente mudou o nosso estilo de jogar.
e não vai ser dentro de casa que a torcida do adversário vai nos atrapalhar dentro de campo, que a gente vai estar forte mentalmente para estar concentrado no jogo e fazer tudo que a gente precisa fazer. E para completar, o goleiro do Náutico admite: o jogo de domingo vai ser o mais difícil dessa sequência do Clube Náutico Capibaribe. Com certeza vai ser um dos jogos mais difíceis pelo momento que as duas equipes vêm passando, pelo momento da tabela das duas, onde é um jogo decisivo para dizer quem vai conseguir continuar brigando lá em cima e quem que vai ficar um passo para trás. A gente está muito confiante com esse jogo de domingo, vai ser um grande jogo para todo mundo e, se Deus quiser, a gente vai ser com os 3 pontos aí. É isso, domingo, 4 da tarde, Estádio dos Aflitos, a bola rolando. E a gente vai abrir às 15h15 o nosso pré-jogo com todo o nosso timaço para falar desse jogo importantíssimo. No próximo bloco, a gente vai falar sobre Maracanã. O Vasco da Gama está entrando realmente de cabeça. Quer o estádio Mário Filho e o ginásio do Maracanãzinho para o ano de 2022 para a sua administração. Se com alguém, não se sabe. A princípio, sim. Mas a gente vai trazer todos esses detalhes. E no último bloco, muita informação, muita situação de esclarecimento. Vamos falar do gramado. Aquele gramado estava molhado sábado contra o Curitiba. Vamos falar da logo da Pixbet. Muita gente perguntando, será que pode mudar a cor? A gente foi correr atrás de todas essas respostas. Fique ligado. Agora é o recadinho da Gigante da Colina. O Vasco lançou recentemente a sua camisa nova da capa. E também lançou a camisa Respeito e Diversidade, em preto. Você pode achar na Gigante da Colina, em 3 lojas. No Aerotal, na Barra da Tijuca, no Top Shopping, em Nova Iguaçu, e também no Guadalupe Shopping, em Guadalupe. E você pode comprar também pelo site www.barreirafc.com.br. Compre produtos oficiais do Clube de Regatas Vasco da Gama, na Gigante da Colina. Você está vendo aí na foto que foi divulgada no Twitter oficial do presidente Jorge Salgado a cúpula diretiva do clube, o presidente Carlos Roberto Osório, o VP geral, e Pedro Seixas, que é o homem que cuida dos projetos especiais. Os três estiveram com o governador do estado do Rio de Janeiro, Cláudio Castro, mais uma vez mostrando o interesse do Vasco em participar da licitação do Maracanã. O Vasco quer administrar ou sozinho ou de forma conjunta, o que é mais viável, até porque os custos serão altos, o Maracanã e também o ginásio Maracanãzinho Gilberto Cardoso Filho. O Vasco da Gama está interessado vivamente. Você está vendo aí, inclusive, o tweet do presidente Jorge Salgado explicando a razão pela qual ele foi lá. E nós vamos ouvir o VP-geral Carlos Roberto Osório, que vai reafirmar: o Vasco quer o Maracanã. O Maraca será nosso em 2022, se depender do esforço para que o Vasco possa apresentar uma boa proposta em breve, na licitação do maior do mundo, Osório. Olá, Flávio. Olá, os amigos do Atenção Vascaínos. Um prazer, mais uma vez, estar conversando com vocês. Flávio, é isso mesmo. Nós tivemos essa semana, presidente Jorge Salgado, eu e também o nosso vice-presidente de projetos especiais, Pedro Seixas, no Palácio Guanabara, para uma audiência com o governador Cláudio Castro. Na agenda, a licitação do Maracanã. Tivemos a oportunidade de debater o tema com os técnicos da Casa Civil do Estado, que prestaram alguns esclarecimentos, e uma conversa muito interessante com o governador. Ficou claro que o interesse do governo do Estado do Rio de Janeiro, nesse processo licitatório, diferentemente do que se passou há 6 ou 7 anos atrás, é colocar no processo licitatório os clubes como protagonistas, como os principais usuários do estádio do Maracanã. Isso é muito importante. Daquela licitação e do atual contrato precário que existe entre o Estado, o Flamengo e o Fluminense, a diferença agora é que o Vasco se posiciona estrategicamente interessado em entrar no Maracanã. Essa é a grande mudança do processo atual. O Vasco da Gama, no passado, não demonstrou interesse em participar do processo. Flamengo e Fluminense acabaram se acertando nesse processo de concessão precária que está em andamento, provisória, e agora, enfim, numa concessão formal de 20 anos mais 5 para frente, o Vasco da Gama tem interesse estratégico e comunicou isso ao governador de fazer parte e participar do certame. O entendimento do Vasco é que, para nós, para o nosso clube, para a nossa torcida, o nosso interesse estratégico é poder fazer
um portfólio que inclui o Maracanã, o estádio mais emblemático do mundo para 78 mil espectadores, cuja lenda, o Vasco da Gama, foi protagonista ao construir. O Vasco foi o primeiro campeão da era do Maracanã e obteve grandes títulos no gramado do Maracanã, com todos os nossos ídolos, num passado mais recente, desfilando pelos seus gramados. Enfim, temos no nosso portfólio o Maracanã e também, evidentemente, a nossa casa em São Januário. Nossa casa que certamente será reformada para termos aqui a possibilidade de ter um portfólio diferenciado. A nossa visão é que Maracanã e São Januário darão ao Vasco da Gama uma vantagem estratégica e competitiva interessante no futebol do Rio de Janeiro. Agora estamos nos preparando para participar da audiência pública que acontece no Palácio Guanabara na próxima quarta-feira. Vamos levar as observações do Vasco nesse processo e, claro, inicia-se um longo processo de conversas, de estudo e planejamento. Evidentemente que o Vasco vai estar conversando tanto com o Flamengo como o Fluminense e também com o Botafogo. É importante que os quatro grandes clubes do Rio de Janeiro estejam, de alguma maneira, sintonizados nesse processo e o Vasco da Gama vai buscar o seu interesse. O Vasco da Gama tem massa crítica, o Vasco da Gama tem torcida, o Vasco da Gama no Maracanã é bom para todo mundo. Bom para o Vasco, bom para o Estado, bom para o estádio do Maracanã e bom para o futebol do Rio de Janeiro, Flávio. O que que vai determinar a escolha por um administrador no Maracanã ou administradores no Maracanã? O que que vai acontecer? No dia 27 vai acontecer uma audiência pública da licitação. Os interessados vão apresentar sugestões e essas sugestões vão entrar nesse novo edital, que vai recolher absolutamente todas essas sugestões e vai ser colocado definitivamente para que os clubes participem no final de dezembro, provavelmente início de janeiro. A melhor proposta financeira, conjuntamente com a melhor proposta técnica, é a que vai prevalecer. Dentre as exigências para se habilitar alguém a administrar o Maracanã estão: realização de no mínimo 70 partidas no ano, sendo 54 de campeonatos organizados pela CBF e pela Conmebol, e 12 datas para eventos oficiais de modalidades esportivas outras que seriam realizadas no Maracanãzinho. Há também uma exigência de capacidade de gestão, operação e manutenção do complexo esportivo, e o Vasco usa como prerrogativo o fato de já ter São Januário. Existe essa exigência dentro de um edital, de um pré-edital que foi divulgado. São pelo menos dois clubes que devem fazer essa gestão e a proposta é de 20 anos prorrogáveis por mais 5 anos. Agora é esperar, porque o Vasco se demonstra muito interessado porque quer fazer São Januário e também Maracanã como um círculo para vários jogos, para emblemáticas atividades esportivas, juntando aí os dois complexos durante o ano de 2022. É claro que a obra de São Januário vai impedir muitos movimentos, mas quando estiver pronto, ter Maracanã e ter São Januário, como foi a vida toda do Vasco da Gama, é o que a direção atual, a gestão atual, quer trazer de volta. Que o Vasco precisa sim do Maracanã, uma casa para mais de 70 mil pessoas, a sua torcida é enorme, é gigantesca, e aí quando tiver uma arena também moderna, reformulada, ter os dois estádios para poder profissionalmente ganhar dinheiro. E já já, o bloco final desse AV News, quando a gente vai falar de muitos assuntos de bastidores que eu sei que vocês perguntam e a gente vai buscar as respostas. Agora tem um recadinho do Emerson Rocha, fica ligado. E aí? Tá muito bem informada no nosso AV News? Então eu faço um convite especial para você. Amanhã, do canal Atenção Vascaínos e também do AV Mais, é comigo, o Acorda Vascaíno, às 7 da manhã. E logo, o nosso Bom Dia Gigante, às 10, com muitos detalhes e sempre com muito respeito a você que tá aí do outro lado. Se liga, às 7 da manhã tem o Acorda Vascaíno lá no AV Mais e às 10 horas da manhã tem o Bom Dia Gigante aqui no canal Atenção Vascaínos. Se liga, galera! Você está vendo fotos aí do gramado de São Januário antes do jogo contra o Curitiba e também durante o jogo do Curitiba. Muita gente manda mensagem pra gente e é muito importante porque a gente pode ter ideias também de matérias, de pautas e até de cobranças junto à gestão do clube. De que o gramado de São Januário, eu percebi isso, estava muito alagado, tinha muita água, não tinha chovido tanto, estava até um dia razoavelmente normal, mas muita água. E eu fui correr atrás
Para saber do patrimônio do Vasco, tentei falar com o Fábio Nogueira, o VP de patrimônio, mas consegui informações porque o Vasco inaugurou um novo sistema de irrigação. Você deve se lembrar que foi um sistema de irrigação que foi bancado através da parceria do Vasco com a Ambev. Aqueles sulcos que foram abertos no meio de campo ficou até muito feio no início, mas agora os sulcos começam a fechar. E eu tive a seguinte informação: o sistema de irrigação está funcionando normalmente, perfeitamente. Os atletas, na verdade, o técnico Fernando Diniz, todos pedem para molhar bem o gramado, sim, para ficar bem molhado, porque o gramado fica mais veloz, a bola fica mais veloz, o jogo fica mais veloz e fica mais vantajoso para o time do Vasco da Gama. As situações de corte que estavam na grama já estão praticamente zeradas e o campo com o gramado totalmente homogêneo. Parece que estava mais molhado no jogo, mas acontece por conta da maior vazão da água com o novo sistema. Mas é normal, não estava alagadaço, não estava transbordando água. É normal porque o sistema de irrigação é forte, é bom, mas nada que em poucos segundos não tenha sido feito a drenagem. Mas o gramado foi molhado e a princípio o sistema de irrigação está tranquilo. Uma outra informação que eu fui correr atrás hoje da situação do volante Michel. Eu hoje conversei com o Roberto Ribeiro, que é empresário do Michel, e ele me disse o seguinte: o jogador está se tratando do Vasco, mas não operou, mas deve operar. Ele vai operar. Vasco e Grêmio estão se acertando pela melhor decisão: não deixar o jogador desamparado. Ele não volta a jogar esse ano, ele deve fazer uma artroscopia. O joelho do Michel está inchando toda hora e ele precisa definir o que, que ele vai fazer da vida. O Roberto não quis dar declarações públicas, mas nitidamente estava chateado, porque o jogador queria muito jogar no Rio, ele já jogou aqui, ele é daqui, e além do mais abriu mão de muita grana para vir para o Vasco. Mas, infelizmente, a coisa não aconteceu. Michel, volta a dizer, está se tratando no Vasco, tem contrato até o final do ano, deve voltar para o Grêmio, vai voltar para o Grêmio, mas o Vasco está tentando, de alguma forma, também se ajustar com o Grêmio para dar uma proteção ao atleta. O atleta não se machucou porque ele quis, aconteceu, e por isso mesmo o Vasco também não quer abandonar o jogador. Michel, que fez 6 jogos com a camisa do Vasco, foram 3 vitórias, 1 empate e 2 derrotas. Jogou 291 minutos. O último jogo dele foi no dia 3 de julho contra o Confiança, vitória por 1-0 no turno em São Januário. A comissão técnica do Vasco, principalmente o técnico Fernando Diniz, todos estiveram ontem em São Januário vendo Vasco da Gama e Flamengo. E olha, gostaram, mas principalmente de jogadores que não estão treinando nos profissionais. Os profissionais eles conhecem, normalmente já estão ali com o MT, com Vinícius e com outros jogadores, o Figueiredo também estava. E aí eu procurei saber mais alguém especial, claro que ninguém fala, mas um jogador chamou muita atenção, eu tenho certeza disso: Andrei, volante, que fez um gol de cabeça e participou do segundo gol feito pelo MT. O lateral direito, Saulo, o meia, Marlon Gomes, também ficaram no radar, fizeram boas partidas, mas o Andrei, com certeza, é um jogador que em breve pode ser guindado para treinar com os profissionais pelo técnico Fernando Diniz. Muita gente perguntando sobre a questão da logo da Pixbet, você está vendo aí. A logo tem detalhes verdes e muita gente querendo saber: poxa, mas não dá para adequar, para colocar preto e branco? Gente, a história é a seguinte: vai ser mantido essa logo verde. A explicação é muito simples. Uma empresa que aporta 9 milhões de reais no Vasco da Gama tem que trocar uma logomarca que ela desenvolve há muitos anos, que ela usa há muitos anos, apenas por um capricho de cor? Então a logo não vai ser mudada. A Pixbet vai manter a sua logo, o Vasco nem vai pleitear isso. O BMG quis fazer, quis se adequar por conta de patrocinar times de camisa branca e preta, como no caso Atlético Mineiro e Corinthians. Mas no caso da Pixbet, não vai se fazer esse pedido exatamente por isso. Botou 9 milhões, não dá para pedir para que eles mudem a cor da logo. Por isso mesmo o Vasco não vai entrar nesses detalhes. Eu tive essa informação hoje, é uma marca que a Pixbet tem, é uma marca que ela desenvolveu e tem que ser respeitada. E para concluir esse news, eu vou trazer uma ótima notícia. O time de beach soccer do Vasco vai viajar para a Rússia. É isso mesmo. O Pix atingiu R$ 29 mil, reais, não foi aos 130. Mas esse dinheiro já serviu e ajudou para adiantamento da compra das passagens.
Você está vendo uma foto aí, o presidente do Vasco, Jorge Salgado, foi hoje ao treinamento na praia. Jorge Salgado, que até jogou futebol de areia também, foi jogador, quando jovem, de futebol de praia, ele esteve hoje na praia com os jogadores e o Vasco está tentando, através do seu marketing, porque a definição do Sport TV foi muito em cima. Para vender patrocínio é muito complicado, mas o Vasco espalhou um portfólio para os seus patrocinadores com um evento, que é um evento que vai ser transmitido, e já é um grande chamariz, para ver se alguém se interessa, porque a verba é muito curta e, a princípio, sem problema, o time de beach soccer do Vasco vai viajar. E eu fui até o coordenador do beach soccer do Vasco da Gama, o Cezinha, ex-goleiro do clube, que brilhou durante muitos anos com grandes times do Vasco, que hoje coordena essa rapaziada. E ele vai falar aqui no News, vai dar essa boa notícia. A situação tá andando e o time de beach soccer do Vasco vai para a Rússia, Cezinha. Olá, Flávio Dias. Olá a todos que acompanham o canal Atenção Vascaíno. Aqui quem tá falando é o Cezinha, eu sou o coordenador do Vasco Beach Soccer e vim aqui esclarecer sobre os questionamentos da nossa ida ao Mundial de Clubes. Eu tenho um contrato com o Vasco como licenciado, eu tenho a licença, né, o licenciamento da marca do Vasco para poder usar dentro da modalidade do Beach Soccer. E dessa maneira, eu fico responsável por todas essas situações de logística da modalidade, por todas as outras situações de compromissos do clube com, né, da marca Vasco com o beach soccer, né? Mas como nós estamos nesse momento, se Deus quiser, finalizando esse momento de pandemia, e o convite foi em pouco tempo, né, até porque eles não sabiam se iam conseguir também a liberação dentro da Rússia para fazer a competição, nós tivemos em torno de 40 dias. E o gasto é alto, né? Além dos gastos normais que nós teríamos, tiveram também esses gastos de PCR, que também são bem altos. Nós teremos esse custo na nossa saída aqui do Rio, né, para Moscou, né? Temos todos estarem com PCR. E dentro da competição, o custo do PCR também fica por nossa conta. Então, o que acontece? O clube está nos ajudando, sim, está nos ajudando com essa parte de material, está nos ajudando com a divulgação, com a mídia, com tudo possível por eles. Inclusive, estão tentando também conseguir algum patrocínio agora nessa reta final. E os torcedores também, só tem a agradecer pela campanha do Pix, né? Que eles abraçaram e estão nos ajudando também. Sim, e dessa maneira nós sim conseguimos um valor para poder começar a pagar as passagens, né? Com o valor do Pix nós começamos a pagar, nós compramos. Tivemos um pouco de dificuldade, mas conseguimos comprar as passagens, né, dentro do meu cartão, dividimos igual, desculpa o termo, mas Casas Bahia, né, dividimos em algumas prestações, mas eu acho que o importante para o torcedor é saber que nós sim estamos confirmados na competição, estamos focados, os atletas estão muito felizes em estar participando desse Mundial de Clubes pelo Vasco, né? É a primeira vez que o Vasco Beach Soccer sai do continente, vai para a Europa, vai jogar na Europa. Então estamos todos muito motivados e felizes e com foco total no título, né? Se Deus quiser, vamos conseguir trazer e deixar entregar em São Januário a taça do bicampeonato. Tá bom? Um abraço a todos aí. Que boa notícia! Que notícia legal! Que o time possa representar bem o Vasco, que a gente possa conseguir o título, quem sabe, ganhar esse campeonato mundial. Assim sempre foi a vida do Vasco. Nunca foi fácil, sempre foi difícil. E por isso, na dificuldade, a gente consegue ter mais prazer ainda. Amanhã de manhã tem o Acorda Vascaínos no canal Ave Mais com Emerson Rocha. E às 10 da manhã, o Bom Dia Gigante com Emerson Rocha. Hoje tem pouca visualização, vamos prestigiar, gente. Temos que prestigiar o Bom Dia Gigante. Nossa, o Emerson Rocha tava todo tristonho, todo chateado. O que tá acontecendo? Vocês estão brigados com o Emerson Rocha? Fiquem não. Trabalha muito, como eu, todos nós trabalhamos aqui para trazer conteúdo para vocês. A gente espera que vocês possam gostar desse Avenews e que possam gostar também do Bom Dia Gigante, assim como de todos os conteúdos aqui do canal. Grande abraço a todos vocês. Um ótimo final de quinta-feira. Fiquem com Deus. Tchau, turma.